Cara, eu tô com muita, muita raiva do meu pai. Fui lá na sala, falei pra ele que a internet caiu. Aí eu perguntei: o que eu faço, pai? Sabe o que ele me respondeu? Ah, aproveita pra arrumar o seu quarto, fazer o seu dever, tomar banho. Pô, eu tô perguntando o que eu faço pra internet voltar. Que papo é esse de arrumar quarto, fazer meu dever, tomar banho? Eu quero a internet de volta. E agora eu tô aqui no meu quarto e de castigo, porque ele disse que eu voltei com respeito com ele. Vê se pode. Será que ele não entende? Eu preciso da internet. Caramba, eu acho que eu sou viciada.